Oi, fãs de super-heróis. Imaginem só, você vive salvando o mundo, dia após dia, e tem só uma pessoa que se destaca na sua mente. Hoje, vamos mergulhar em um momento incrível entre o Super-Homem e Lois Lane. Então, tudo começa com Lois tendo um bate-papo casual com o Super-Homem. Ela está lá, olhando para ele com aquele sorriso confiante, e solta umas piadas. Ei, Super-Homem! Você ouviu aquela do repórter e do super-herói? Os dois eram ótimos em desvendar a verdade. Super-Homem dá uma risada, sua capa tremulando ao vento. Boa, Lois. Mas, de repente, o clima muda. Super-Homem agarra Lois gentilmente pela cintura e sai voando pelo céu. Eles voam sobre a cidade, as luzes cintilando abaixo como um mar de estrelas. Em seguida, eles descem até a costa, onde o Aquaman está de pé, tridente na mão. Fala, Super. Aquaman acena. Lois. Ele acrescenta com uma piscadela. Super-Homem e Aquaman trocam algumas palavras sobre a última ameaça aos oceanos. E então é hora de voltar aos céus. Enquanto deslizam pelas nuvens, Super-Homem respira fundo. Lois, há algo que preciso te contar. Ele pousa suavemente em um telhado, colocando Lois no chão. O que é, Super-Homem? Ela pergunta sua curiosidade aguçada. Super-Homem hesita por um momento, então seus olhos encontram os dela. Lois, meu nome verdadeiro é Clark Kent. Eu escondi isso de você por tanto tempo porque... eu me importo com você. Os olhos de Lois se arregalam de surpresa, mas também com compreensão. Clark, eu já desconfiava, ela diz, sorrindo. Super-Homem, ou devo dizer, Clark, parece aliviado. Tem mais. Lois, você gostaria de sair comigo? Lois sorri, seus olhos brilhando. Achei que você nunca fosse me convidar, Clark. Eles compartilham um momento de pura conexão, parados naquele telhado, o mundo abaixo deles alheio a essa revelação terna. E aí está, pessoal, um momento que muda tudo para o Super-Homem e Lois Lane. Obrigado por assistir. E não se esqueçam de curtir e se inscrever para mais momentos de super-heróis. Até a próxima, continuem sonhando alto e buscando as estrelas.